máquina de lavar fez um barulhão, vocês viram? Não sei se vocês viram não, mas ela fez um barulhão aqui. Ela tá tremelicando muito forte. Olha isso aqui, galera. Meu Deus, esse negócio fez um barulhão. É sério, muito doido. Galera, tô aqui só esperando o negócio aqui fazer aquele barulho. Eu não sei se vocês ouviram o barulhão. Foi puf, acho que vocês não ouviram não. Ai. Galera, tá tremendo, ó. Vocês conseguem ver, mas a minha mão tá tremendo. Mas não dá pra pegar. Acho que não pega, ó. Porque na gravação a gente... Mas tá tremendo. Tá assim, ó. É assim mesmo. A máquina tá girando aqui, galera, com muita pressão, sabe? Olha, tá tremendo, galera. Mas já faz um barulhão esquisito, que comprova que ela pode ser um monstro. Galera, faz meia hora que eu tô aqui esperando o negócio fazer o barulho e nunca faz. Eita, galera, tá desligando, parece. Eu acho que foi uma decepção. Acho que não é um monstro mesmo. Acho que... Tô ouvindo esse barulho? Eu acho que esse negócio pode ser que é um monstro mesmo. Deixa. Tchau, galerinha. Esse é o vídeo de hoje. Tchau, tchau.